Olá, ouvintes 94 FM. Então, estamos aqui no centro de Nanuque, na loja Raquel Calçados. E ao meu lado aqui está o vendedor Pedro Henrique. E ele vai falar pra gente como é que tá a preparação, né, para as compras de final de ano, Natal, Ano Novo. Pedro, fala aqui pra gente como é que tá a preparação de vocês aqui na loja Raquel Calçados. Olha, estamos com expectativa aí muito boa, né? Porque, como eu sempre disse, né? Como eu disse ano passado também, ia ter para 94. Porque Nanuque hoje atende também cidades vizinhas da nossa vizinhança aí. E eu tô com expectativa muito boa. Estamos aí preparados para receber todos os clientes aí da região e também de Nanuque. Certo, Pedro. Agora vamos falar aqui, Pedro, a respeito ao atendimento ao cliente, né? Primeiramente, eu queria ouvir sua opinião como consumidor. Você vai em alguma loja, em algum restaurante, alguma lanchonete. Como é que você analisa, né, a sua opinião para você, o que você prioriza ali na hora de a empresa ali te atender na hora que você está consumindo algum produto? Eu prezo muito o atendimento. Hoje, para mim, o atendimento hoje é... às vezes, chega num local, né, e você tá olhando ali, você talvez não tenha muito interesse de comprar aquele no momento, mas às vezes o atendimento é tão bom que a gente acaba conversando, acaba levando aquele modelo. E hoje, para mim, é o atendimento. Se não me atender bem, eu nem compro. Pedro, e você agora, como vendedor, como é que é para você, né, atender clientes da cidade de Nanuque, da região vizinha que vem aqui na loja, compra com você? Apesar que a gente sabe que tem alguns clientes que às vezes dificultam o trabalho da gente, né? Mas faz parte do trabalho do vendedor, tem as dificuldades. Mas como é que é você ao atender ao cliente? O que você tenta passar para o cliente ao ele fazer uma certa compra ali na loja? Olha, tem muita gente que às vezes dá uma colaborada. Porque tem gente que já chega e fala assim, olha, eu tô precisando mais ou menos disso. Aí me ajuda, porque eu pego e já vou em cima daquilo que a pessoa quer, já mostro, olha, esses aqui são os melhores modelos que a gente tem. E facilita muitas vezes. Mas só que também, eu queria dar uma dica para algumas pessoas que são aí nossos vizinhos, né, da nossa cidade. E também de Nanuque. Se puder dar uma antecipada, vir com antecedência. Não esperar o último dia do Natal, não. Vem, faz aquela compra, porque chega, ó, pega a loja mais tranquila, você pode olhar direitinho. Às vezes você vem na correria, vê, não acha, acaba não vendo aquilo que queria, entendeu? Aconteceu muito no ano passado mesmo, uma mulher veio, olhou, depois que passou o Natal, ela falou assim, que ela viu o que tinha na loja, o que ela queria, porque no dia de correria ela não conseguiu ver, entendeu? Aí é uma dica muito boa. Eu mesmo, quando eu morei em São Mateus, em outro lugar, sempre eu antecipava minhas compras, ia 4-5 dias antes do Natal, e pegava a loja tranquila. Continuando aqui no centro de Nanuque, aqui ao meu lado está o Kleber Santana. Ele vai falar pra gente a respeito do atendimento ao cliente, né? Ele como consumidor. Kleber, fala pra gente aqui, você quando chega numa farmácia, você chega em alguma loja de celular, sapato, pra você, o que é mais prioridade pra você ali quando você vai consumir algum produto em alguma loja? Sabrina, eu priorizo muito o atendimento. Atendimento porque... no atendimento, se eu vou ser bem recepcionado, vou ter uma boa abordagem, sinceramente, eu vou estar conseguindo comprar várias coisas dentro de uma loja. Mas se eu chegar na loja, olhei o produto, a pessoa não me deu nem um bom dia, nem um boa tarde, fica difícil eu pegar e comprar um item, dois itens, entendeu? Com certeza, eu vou priorizar outro lugar que me atender bem, entendeu? Então, assim... atendimento hoje nas lojas é primordial. Você já deve ter passado aí pelo centro de Nanuque, né? Em várias outras lojas. Como você, hoje, na sua visão, você acha como que é o atendimento em Nanuque hoje com os clientes? De 0 a 100, 99%. 1% deixa falha, entendeu? 1% fica a falha. Rosária, fala aqui pra gente na 94 FM, hoje aqui dentro de Nanuque, como é que você acha a questão do atendimento ao cliente nos comércios de Nanuque, nas lojas? Olha, o atendimento assim, ao cliente, percebe-se que algumas lojas a gente é assim, bem atendido, mas quando se diz... a respeito às lojas, que é as lojas de grife, né, as boutiques, a gente chega, eles olham o perfil da pessoa e a gente pergunta, eles, assim, dá o mínimo de atenção. Às vezes a gente tem que insistir, mas
eu vejo que precisa melhorar mais esse atendimento. Porque eles acham que a gente não pode comprar. Só pode, né? Que eles olham logo o perfil da pessoa e a gente também não tem o hábito de... Eu, por exemplo, né? Eu compro pouco em boutique. É, só nas promoções. Então, eles atendem muito mal. Falar a verdade, é isso aí mesmo. Continuando aqui no centro de Nanuque, agora estou aqui na loja Super Moda, aqui no centro de Nanuque, na Avenida Santos Dumont. Ao meu lado está aqui a vendedora Gabriele, ela vai falar pra gente a respeito, né, assim, da festa de fim de ano, né, a cidade movimentada. Gabriele, fala pra gente como é que tá a procura aqui na loja Super Moda. Olá, tudo bem? Estamos aqui com a demanda, né? Bastantes opções, né, de calçados, confecções, acessórios. Realmente, né, o comércio da nossa cidade tem que esquentar mais um pouco, mas graças a Deus está dando tudo certo aqui. Gabriele, fala pra gente aqui a respeito do cliente, né? O cliente chega na loja, a gente sabe que hoje está tendo aquela demanda, né? Por causa das festividades. É, e às vezes a loja não tem a quantidade de funcionários suficiente ali para atender aquela demanda de cliente, né? E às vezes o cliente fica um pouco mais estressado, não tem paciência. Assim, na sua opinião, o que você acha sobre isso, Gabriele? Então, pessoal, temos aqui 7 vendedores disponíveis para atendê-los de forma, da melhor forma possível aqui na loja. E esperamos, né, que vocês sejam bem recebidos, porque a gente fica muito feliz de receber a todos, né, com bom atendimento, qualidade. Mas realmente, às vezes, né, muita gente, muito movimentado, fica um pouco difícil. Peço vocês que, se puderem, né, quando o vendedor está atendendo ali um cliente, esperar, aguardar um momentinho, pode, né, vocês podem estar aqui na vitrine, tem várias opções. Enquanto estamos atendendo outros clientes, para quando a gente atender vocês também. Porque realmente é muita correria para nossos vendedores, a gente quer atender a todos. Gabriele, agora para finalizar, queria que você se colocasse no lugar de cliente. É, a sua opinião, claro que você trabalha aqui na loja Super Moda, mas você compra também em outras lojas. Você, por exemplo, você consome no final de semana, vamos dizer, uma hamburgueria, uma pizzaria na cidade de Nanuque. O que você preza ao você chegar ali e ser atendida por essas pessoas? Então, eu acho o preço muita qualidade, né? E aqui nós temos várias variedades para vocês. E nós, como vendedores e como clientes, queremos ser bem tratados, bem recebidos, né? No local. Então, é muito importante isso. Quando o consumidor procura pelo atendimento, significa que ele confia em sua empresa. Mas isto vai além do atendimento, pois este mesmo usuário acredita que você pode ajudar em qualquer situação. Ao oferecer a excelência no atendimento ao cliente, significa que você está pronto para responder da melhor forma. Cada vez mais, os clientes desejam que sua empresa ou negócio tenha competência em resolver os seus problemas de modo rápido. Caso não seja possível cumprir essas metas e falhar com o desejo e expectativa do cliente, é possível que eles troquem os seus produtos ou serviços. Como opção, é natural que procure por uma outra empresa, na qual tenha melhor relacionamento, seja mais humano e inteligente. Diante dessas questões, é importante não falhar ao atendimento ao seu cliente. Isso tem muito a ver com a experiência do cliente, né? A experiência do cliente, ela é muito importante quando nós falamos de marketing, principalmente. Não adianta nada a empresa ter um Instagram bonito, com fotos atrativas e com todo um marketing de conteúdo bem estruturado, se quando esse cliente, ele vai até a loja, né, até o ponto físico, e aí ele é mal atendido ou, de repente, a loja, esteticamente falando também, não está alinhada com o Instagram, você acaba promovendo para o cliente uma quebra de expectativa. Então, o cliente, ele vai até a sua loja com a expectativa que você trabalhou e criou nas redes sociais, e aí quando ele chega lá, não é nada daquilo que ele imaginava. Você estraga a experiência do cliente, o cliente acaba não te indicando para ninguém, muitas vezes até falando mal do seu negócio. Então, por isso que é extremamente importante não ficar prestando atenção somente nas redes sociais e nesse posicionamento nas redes sociais, mas também trazer isso para a cultura da loja.
na questão assim, dando pouco. É muito importante entender que o comportamento do consumidor mudou e hoje, né, o velho marketing, ele não se garante mais dentro do mercado. Nós estamos em uma era onde o poder da negociação foi para as mãos dos clientes, porque eles têm cada vez mais acesso à informação e acesso a outros negócios. Então é muito importante que a sua equipe esteja preparada, que ela seja treinada de forma a receber métodos mais atualizados de atendimento. E para isso, né, aqui na nossa cidade nós temos suporte do SEBRAE com diversos cursos de capacitação e também da CDL, que tem ajudado bastante aí também trazendo profissionais de fora para capacitar cada vez mais a equipe que é de atendimento do comércio de Nanuque. Então, ao longo do ano nós promovemos várias ações, cursos, capacitações e treinamentos voltados para atendimento ao cliente. Né? Nós temos uma diretoria na CDL, que é a Diretoria de Educação Corporativa, que ela cuida exatamente disso. Treinar vendedores, treinar atendentes, para que possa promover um atendimento mais qualificado no nosso comércio. Então, ao longo do ano, a gente promove workshops, palestras, treinamentos, voltados ao aprimoramento do atendente, do vendedor. E, em especial, no período de Natal, nós lançamos a nossa tradicional campanha de Natal, que é uma forma de premiar o consumidor, né, que prioriza o comércio local, que está comprando nosso comércio durante o período natalino. E o consumidor, né, que vier a ser premiado, que for sorteado nos sorteios da campanha de Natal, promovida pela CDL, também o vendedor que fez aquela venda, né, ele é premiado. Então, é uma forma também de motivar os vendedores a fornecer um atendimento de excelência, a fornecer o cupom de participação da campanha para o cliente e tá, durante esse período natalino, fornecendo um atendimento mais qualificado, um atendimento mais agradável aí a todos os consumidores de Nanuque.